안녕하세요. 네, 안녕하세요. 잘 지내셨습니까? 네, 잘 지냈어요. 네, 네. 네. 인사 한번. 네, 혹시. 여러분 안녕하세요. 레드벨벳 주희입니다. 제가 너무 영광스럽게도 제가 정말 팬인 크러쉬 선배님의 곡에 피처링을 하게 되었는데요. 아, 제가 영광이죠. 네. 아, 제가 영광입니다. 아, 영광입니다. 네. 네. Fala com a gente, cara. Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o mais novo casal do K-pop, Crush e Joy. Gente, sério, quem tava vivo ontem e tava na internet foi abalado e não conseguiu dormir por motivos de que, tipo, 10 horas da noite veio aí essa revelação de que Joy e Crush eram o mais novo casal coreano aí da indústria de entretenimento da Coreia. Todo mundo ficou esperando avidamente para saber se ia haver de fato a confirmação. Houve a confirmação, mas a gente vai trazer aqui muitos pormenores desse relacionamento. Fica até o final, porque olha, o que a gente tem para falar é o seguinte. Se você gosta de fanfic, o crush é a própria SNS. Vocês precisam conferir essa história, gente. Ele é muito SNS. Sim, a gente trouxe aqui vários detalhes sobre esse casal e a gente tá muito feliz e muito animado. Fica até o final desse vídeo, mas se você já chegou nesse vídeo, já se inscreve nesse canal, dá like e comenta, por favor. Sim, é muito importante engajar os vídeos, gente. O YouTube, ele ama engajamento em vídeo. E, além disso, vai seguir a gente nas redes sociais também. Instagram, nossos Instagrams pessoais, nossos TikToks. A gente é muito legal por lá também. Redes vizinhas são muito importantes pra vida de um influenciador, então desflopa a gente por lá também e bora pro vídeo. Fica até o final pra você entender toda essa história. Park Soo-young, mais conhecida por seu nome artístico Joy, é uma cantora e atriz sul-coreana. Em agosto de 2014, estreou como membro do grupo Red Velvet. Iniciou sua carreira como atriz em 2017 na série da TVN, The Liar and His Lover. Shin Hyo-sob, nascido em 3 de maio de 92, mais conhecido pelo seu nome artístico Crush, é um cantor sul-coreano. Ele estreou em 2012 com o single Red Dress e atualmente está na P-Nation. O Crush é um dos maiores artistas de K-Rap na Coreia e ele é muito conhecido também por fazer OST de drama, principalmente OST de Goblin, que todo mundo conhece. It's beautiful love, beautiful day. Não tem como se dizer que você não conhece essa música, gente. E no meio do ano passado, ele convidou a Joy para participar do seu novo single, que era Mayday, que é uma música que fala exatamente sobre o sentimento de estar em quarentena, né, de estar preso em casa, e é um sentimento que todos nós podemos nos identificar muito. Inclusive, a Joy aceitou participar dessa collab porque ela também queria passar essa mensagem, ela também sente isso, todo mundo tá sentindo isso no mundo inteiro, né? É um sentimento que é compartilhado. É, tanto que ela falou que ela ficou muito lisonjeada, não só por ser muito fã dele, mas por ter a oportunidade de transmitir em forma de arte uma mensagem tão atual que todo mundo tá passando, inclusive, até os dias de hoje. E sobre essa parceria, o Crush disse o seguinte à Billboard. Eu conheci a Joy na sessão de estúdio gravando a música. Desde o início, ela foi tão maravilhosa que eu nem precisei dar nenhuma instrução a ela. Ela ainda concordou prontamente em aparecer no MV. Coisa que não pensei que fosse acontecer, pois o direcionamento não era bem o estilo que ela costuma fazer. Mas mesmo assim, ela fez um trabalho incrível e nos divertimos muito. E ele ainda acrescentou nessa entrevista dos motivos que ele precisava que a Joy fosse o quê? Parte dessa canção. Primeiro, ela tem uma voz muito linda que é difícil de substituir. Segundo, ela é muito charmosa. E terceiro, eu queria realizar meu sonho de trabalhar com ela, pois eu sou o maior fã que ela tem. E não é brincadeira, não é só papo, tipo assim, só porque eles estavam trabalhando juntos e elogiar ela. Não, inclusive no Happy Together, há uns 2 anos atrás, ele e o rapper B.Y. foram os entrevistados da vez e eles ficaram literalmente discutindo sobre quem era o maior fanboy de Red Velvet e o fato que se um deles conseguisse uma collab com as meninas, eles não deixariam o outro fazer, porque assim, a exclusividade tinha que ser um do outro. Essa entrevista tá imperdível, tá assim, sério, é ouro. E eles promoveram o MV fazendo uma live juntos, onde eles chegaram a dar vários detalhes da pré-produção e ainda fizeram um react muito fofo do MV, né, assistindo juntos o MV pela primeira vez. E cara, nos comentários a gente podia ver o quanto a galera amou não só a música, mas a interação deles. A música pegou várias views, a música charteou super bem. É um dos grandes lançamentos aí do K-Rap, K-R&B do ano passado. Tanto o público geral, quanto os fãs do Red Velvet, quanto os fãs do Crush, quanto a crítica, gostou muito da música. É uma música que tem um clipe muito doce, é uma música que passa uma mensagem muito legal e todo mundo gostou, teve uma recepção muito incrível. Mas assim, uma coisa que todo mundo notou, obviamente, é que tipo, eles tinham uma relação muito bacana, parecia ser muito saudável. A Joy é uma menina que naturalmente tem muita química com qualquer pessoa, ela é uma pessoa muito querida, a rainha das interações mesmo, em shows de variedade. Então a gente já tava acostumado em ver ela interagindo com outros artistas da indústria e tendo aí uma troca muito gostosa. Mas todo mundo percebeu que ela teve uma troca muito legal com o Crush, que os dois pareciam ser
super colega, se dá super bem e tá nutrindo um relacionamento bastante saudável, bastante legal, e que eles pareciam ser muito confortáveis, estar muito confortáveis na presença um do outro. Então, tinha muitos comentários que falavam assim, cara... Eu chipo. Vários comentários desses, se você for olhar nas lives, nos vídeos no YouTube, em que tem interações dos dois. Ou seja, parecia que, pelo menos a princípio, foi uma parceria bem quista, porque você sabe que pra coreano eles são malucos. Literalmente, nem precisa ser de fato um casal. Principalmente artistas do gênero oposto, a galera já começa a agregar com absolutamente tudo, mas essa foi uma parceria super bem quista. A galera gostou muito. E isso ficou no passado, gente. Essa parceria já tem mais de um ano, então as interações foram morrendo e a galera foi parando de falar sobre isso. Até que ontem de noite saiu a notícia que foi veiculada pela Sports Chosun de que os dois estariam em um relacionamento. Que os dois se conheceram na época da collab, né, na época da parceria, e foram desenvolvendo, né, uma amizade muito próxima, foram percebendo interesses em comum, gostos em comum, e foram desenvolvendo um sentimento amoroso um pelo outro. E uma coisa que deixou os dois muito próximos foi o amor pelos doguinhos, né, gente? Aquele amor por criar animais de estimação. Isso aproximou muito os dois. Inclusive, no clipe de Mayday tem um doguinho muito fofo, que, né, tem bastante interação com eles. Então, assim, realmente eles têm muito interesse em comum. E, cara, todo mundo já ficou, meu Deus, o que rolou aqui? E a gente tava esperando o quê? P-Nation e SM confirmaram. E basicamente elas confirmaram logo em seguida. Eu diria que num statement conjunto, né? Porque basicamente as duas empresas falaram a mesma coisa. Crush e Joy começaram como bons amigos na indústria, mas recentemente eles começaram a se encontrar e desenvolver bons sentimentos um pelo outro. Breve, sucinto, sim. E confirmaram, sim. Eles são um casal, as empresas já confirmaram. Não é mais um rumor. E a gente tá como... feliz as nuvens. Demais, porque a gente ama um casal, gente. E a gente ama eles demais, assim, demais. Literalmente, assim, o Crush sempre foi meu cantor de R&B preferido e a Joy minha base, então eu fiquei, gente, que tudo. Quando eles colaboraram, já foi, tipo, um momento. Uhum. Agora que eles realmente são casal, prova tanta coisa que, tipo, assim, interações que mostram que as pessoas estão confortáveis realmente é significativo, uhum, né? Principalmente em idols que sempre são muito criticados quando mostram qualquer tipo de afeição a outra pessoa e que também não necessariamente a gente precisa estar vendo interações para que essas pessoas sejam um casal na vida real por motivo de que apesar deles terem trabalhado, já tem mais de um ano. Ou seja, eles já devem estar juntos há um tempinho. Há um tempinho. E a gente nunca viu nada, né, dos dois. Nunca vimos foto, interações. Nunca nem suspeitamos. Recentes, né? Ninguém suspeitava. Mas a gente tá muito feliz por eles. Nós amamos os dois e desejamos que eles sejam muito felizes juntos e que tenham um namoro muito saudável, duradouro e que seja maravilhoso pros dois. E se você caiu nesse vídeo, já deixa depois desse vídeo aí comentários de bastante força, bastante amor ao casal, que os dois têm Instagrams pessoais. Então, eu acho que isso é importante pro momento desse, porque ser tirado do armário, infelizmente, assim, é nessas questões, né, de relacionamento na Coreia sempre é complicado. Então, como não partiu deles, né, falarem do relacionamento, querendo ou não, foi uma mídia... querendo ou foi um jornal que falou, eu acho que sempre dá aquele medinho, talvez a gente confortalize nesse momento, seja o que eles estão precisando. Sim. Então é isso, gente. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai lá mandar amor pros dois que eles estão precisando. Comenta o que vocês acharam do casal. E é isso. Se inscreve no canal também, é isso, gente. Um beijo. Anhão!